Quer que tu quer aí da moto? Quer que tu quer, o que que tu quer? Marca uma facção aí no carro. Vamos marcar. Uma moto aqui, ó. Vê se tá aberto, se tá aberto, rápido. Vai, chupisco. Chupisco. Oh, meu Deus. O cara é lento, velho. Aberto. Pega meu carro. Ah, não. Pega aqui, macaco. Vai lá, macaco. Bora pintar essa porra. O cara tá dormindo aí, velho. Ô, macaco. Macaco, entra na rádio 171. Vixe, bora comprar, bora pintar, segue aí. Mas essa daí é que vem no jogo, não acho que não dá pra pintar. Será que não dá não? É que vem que a gente pode escolher. Tava abrindo a live. Acho que dá pra pintar, pô. Eu acho que não, mas vamos ver. Quer tentar, bora. Carro ruim da Peft. Isso aí é uma miséria. Cadê? Ele ainda faz eu frear. Thank you. Ele ainda faz eu frear. Que desgraça, véi. Cadê? Acelera. Agora espera. Oh, os caras são foda. Vem na subida, me para. Olha lá. Já bati também. Nunca vi. Bora pintar. O cara só não pode ver, senão ele vai matar. Pois é, parece aqueles lá que tem elétrico, né, fica batendo um no outro. É... Mario Kart. Rapaz, dá subida de novo. E te repara aí, mano. Os caras não andam, rapaz. Tira, né? Verdade, subimos, cadê vocês? Direito esquerdo. Aqui. Tem que voltar na praça pra buscar o Luiz, velho. Oh, meu Deus do céu, a gente não vai a lugar nenhum. Olha, chama. Olha, é na fazenda ali atrás, velho. Vem cá, cadê vocês? Rapaz, isso daqui nem vira. É verdade, e com Fiesta junto aqui, né? Oi! Meu, parece que tá com o pneu furado. Nossa, segue essa rua aqui. Nem Opala faz isso. Vai ter que se adiantar, velho. Tá, fazer dinheiro, fazer alguma merda nessa área. Hora de assalto vai começar já, aí é que nós vamos começar a atuar. Imagina pra tunar um carro. Você... Mano, é impossível você tirar um carro aqui, velho. Impossível, mano. Você viu o cara queria 15 milhões no jeito? É, mano. É tipo, você tem que ser dono de facção, hein? Ali, ó. Tem freio também. É aí, tem que tocar o interfone. Vou apertar esse telefone. Vocês me encontram na praça, tem que buscar a Luiz. Chamar? É pintura? Volta, trouxa. Se quiser pintar essa motinha aqui. Vendo se dá pra pintar a motinha aqui. Cadê você, Leque? Tô indo na praça, tão pintando o carro aí? Tão pintando a moto, né? Boa. Dá pra pintar? Pelo visto dá. Beleza, tô chegando na praça pra buscar Luiz. Vamos ver.
um troco, hein? Precisava de bastante dinheiro. Aí, ó. Vamos ganhar uma grana agora, hein? Vamos ver quantos milhões vai vir. Vamos ver quantos milhões vai vir nessa moto. Eu tô até vendo, já tô esperando. Eu vim buscar o Luiz, tá mutado aqui no Discord agora, aí é foda. Rapaz, se pintar já é um pintou lucro. Pintou aí? Estamos esperando a pintada. a pintada. Jogaram demais, velho. Ai, essa turma não vale um ovo. Você já levou a pintada já hoje? Onde, Luiz? Pensa numa pintada. Olha, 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 tá lutando karatê aqui, tá lutando karatê aqui, aqui. Ó, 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 ó. Na garagem, Luiz. Ó, vem pra você ver, vem. Ai. Mandei um lock aí, pô. Ah, não soube de dia dessa, hein? Por quê? Vem aqui em moto com só porra aí, velho. Revista aí, Luiz. Ah, safado. Eu acho que o cara roubou nessa moto, não é por nada, não. Demorando muito? Olha! Segura, macaca, aqui é o cara do Drift. Ah, não é. É o carro do Drift. Ele quer uma pintada bem dada, viu? Tem que ser uma pintada bem dada aí. Ô, Luiz. Luiz apareceu aqui. Na rua? Olha essa moto aqui, Luiz, essa moto aqui. Pega a Ferrari. Fica, por que o cara tá tudo aqui? Pega a Ferrari. Nossa, de ladinho, hein? De ladinho. Brincadeira, ele foi exonerado. Vai na Ferrari. Como é que essa merda aí, velho? Cadê? Ei, quem tá com esse distintivo? Quem que tá mais? Cadê? Mac. Aquele cara ali queria trabalhar em saque de marmita, ele confundiu aqui, ele achava tá que era de marmita. Tá com a roupa de polícia civil, agora que eu vi. Aí ele vazou já. Vou voltar pro farm. Tá com a roupa de polícia civil, cara. É, os dois, olha aqui com o distintivo, o outro com roupa. Isso aqui é lascar a gente. O cara levou minha motinha pra pintar aí, será que ele perdeu? Se perdeu no caminho? Meu Deus, Luiz, tem que ser rápido. Não, deu de pintar, passa que eu vou passar a bordo. Viu? É. 136. Vocês estão onde? 96. Pintou? Pintou. Deu quanto? 896. Eu não sei, ele vai me passar agora o dinheiro. Tem que lavar essa porra já. 136896, surfista maluco, é esse mesmo. Vocês estão onde? Valeu, meu querido. Valeu, queridão. Obrigado. Ó, rendeu 80 mil. Também aí. Vai desenrolando pra lavar esse dinheiro. 80 mil. Tenta lavar já. Veio 80 mil limpo. Veio 80 mil limpo. Boa. No Pix. Vem. Tá com medo? Toma. Toma. Desenrolando o golpe. Eu ia bater nos dois e errei. Caralho. Tamo na próxima. Aí vai tentando desenrolar aí mais um carro, um outro pra pintar. Aqui a gente tá parecendo um semáforo. Um de vermelho e outro de... Só falta vontade de verde e outro de amarelo.
Ô cara, cadê a moto? Cadê a moto? Vocês estão onde, velho? Responde na rádio. Cadê a moto? A moto já vendemos. Pô, cadê minha parte? Calma aí, vamos dividir. A gente vai comprar arma pra todo mundo. Ah, eu tenho aqui na mochila Muni de Uzi e Muni 5.7. Tem que enrolar algum carro, sei lá. Rapaz. Acho que os caras lá morreram, velho. Vem na box. Ei, tô indo pra praça. Vocês, velho, não responde. Eu tô na praça. Vamos na praça aqui na Ferrari. Ah, acabei de sair daqui. Não, volta, volta. Ou senão vocês vão atrás de carro, alguma coisa pra pintar. É, vamos pegar lá que fica, tamo com 9. É melhor pegar o carro aberto. Lui tá desenrolando o golpe aqui. Agora só tem que tomar cuidado com as roupas que a gente tá usando. Tipo de... Tá na safe? Tá na safe. Mas tem um cara aqui dando sopa que tá fácil pra matar. Se aqui tiver dá pro certo. Carro, não, né? Não, não, não. Mas dava pra matar esse cara aí. Facinho pra matar aquele safado. Tava facinho. Aí dava pra roubar. Tava vacilando, tava esperando a morte chegar. Ó. Nem responde pedir rapariga ali. Explodiu esse motor. Tô chegando. Boa, tá pra praça. Só brota. Por um pouquinho você conseguia. Bora, bora, bora. Cadê, cadê? Aqui, ó, eu aqui no meio da rua aqui, ó. Tá roubando a carro aqui. Nossa, e ladrão, tá? E ladrão. Ladrãozinho, tá? Bora matar esse cara do iFood aqui. Mata aqui, pô, mata aqui. Sai da safe, sai da safe. Mata aí, pô. Sai da safe. Olha com essa faca aí, pai. Sai da safe, sai da safe. Sai da safe, sai da safe. Ah. Fala muito, nada faz. Bora, rala, rala. Bora, bora, rala. Preciso comprar um celular, vocês podem comprar um celular pra mim. Celular. Celular, eu acho que deu. Deixa carro por aí, velho. Só não fica batendo pro carro no fundo, sem formiga, nada, véio. Só você tem fica um... virando pro lado do outro. Só tem uma droga aqui pra gente, munição de Uzi, munição 5.7. Ah, e pé de cabra. Estragou o carro. Meu Deus, volta lá, volta lá. Usa uma droguinha. Tu acha que o carro já tá pifado. Ô macaco, você não tá na rádio? Não, não tenho rádio não. Tô nada. Tem rádio também? Tem rádio, você só. Volta aí. Ó, vamos descer do carro que o carro estragou. Já era. Será que o outro tá bom? Vai começar, hein? Bora lá, eu passo aqui no carro. Vem, vem, filho. Eu tô com um golpe, peraí. Pista. Rapaz, esse carro não vale nem o kit reparo. Eu vou de P1 agora, que eu vou de P1. Tem que ser, tem que. Ó, tem que desenrolar. Não tem saiu que, já teu Porsche? Tem que desenrolar carro e moto. Ah, então, agora. Será que dá pra pegar ele já? Ei, algum de vocês. Teu Porsche tá lá, vamos pegar teu Porsche, pô. Fala aí, Diego. Alguns de vocês sabem onde desmancha o carro aqui, não? Sei, chão, pera aí com o Marco Patão. Sabe sim. Pô, Marquinhos. Pera aí, eu tô aqui, vai pra o carro. Você espera que de boa? Vamos lá buscar o carro, vai ensinando ele aí, vamos lá buscar o carro. Opa, Diego. Vamos pisar. Não roubou o cara aqui, rapaz. Não, você vai. Vocês foram errado. Tamo na garagem. Vem. Pegar o Porsche. Vou pintar essa moto. Pega o Porsche. Vai rápido. Vai pra lá que eu não posso pintar lá não. Os caras vêm me matar. Guarda aí, gente. E? Meu carro. Ah, bora, mano, não acredito, mano. 140 mil pra tirar o carro. Ah, pintaram teu carro. Tamo aqui na garagem.
garagem o quê, cara? Vai pro bagulho pra pintar o carro. Vai pra onde pinta. Eu não sei o que é, não é eu que tô dirigindo. Onde nós tava lá, velho, agorinha. Nossa, nem vi onde que é. É perto do cassino. Você sabe voltar marca, lá? Marca pra mim, marca pra mim. Dormindo no ponto mesmo, né? Eu não sei voltar lá, não. Eu acho que essa porra é moto de fac. Calma aí. Calma aí, calma aí. Tamo vendo aqui, peraí. Acho que eu morri aqui, essa desgraça, essa moto. Agora. Dá pra comprar um rádio, um celular pra mim, não? É, para numa lojinha pra... Para numa lojinha aí pra gente comprar um rádio pro macaco. Aqui, ó. Área de risco 5, bora, rápido. Tem que ser rápido, bora. Ixi, tô vendo. Enquanto o Luiz tá dando golpe, ele tá roubando carro e moto pra coisar. Querem uma LSD? Uma droguinha de boa? Como é que a gente tá parando aqui pra pegar, deixar o macaco pra pegar um rádio, ele tá sem. Os caras vão me matar aqui, eu acho. Ai, droguinha, vai. Droguinha boa. Vai lá, vai lá. Por quê, por quê? A moto é deles? Não, nós matamos um cara aqui. Tem como mandar essa lock pra mim? Eu tô na área de risco 5, velho. Onde nós acabou, onde vocês acabaram de trazer a moto aqui. Rádio, qual é a rádio? Aí, 3 minutos que a gente saiu uma moto aqui, velho. Rádio 171. Tô saindo daqui. Tô bem? Que eu vou te carregar. Macaco tá presente. Anda lock aí. Área de risco 5. Onde você estava? Procura aí pra mim. Onde você estava agora? Uma cara de risco 5, eu não sei. Área de risco 5. Nem sei onde fica essa área de risco. Só seguir. É esquerdo. A tropa tá montada, estamos chegando, 2 km. Já nós tá aí. De camelo, mas de camelo, nós tá indo de camelo. O que é que daqui morreu? É quem? Tá vivo? Tô aqui, pô. Ah, tá. 1 km. Beleza, peraí. Caramba, 148 mil pra tirar o carro, velho. Esse pode. Eu tô aqui, vem. Vai ter que esperar aqui na frente. Vem, eu tô aqui na frente. Deixa eu viver aqui, tô de moto. Eu e outro maninho. É aqui? Não é aqui não, pô. Não era aqui não que nós tava. Manda lock aí, peraí. Tá mandando a lock, vamos ver. Calma, macaco. Eu quero roubar, quero dinheiro. Acho que é só você. É área de risco 5? Área de risco 5, velho. Tá, então tô indo agora. Boa! Ah, eu tô desistindo já, não sei onde que é.
Eu coloquei área de risco 5 agora. Ué, é lá embaixo? Ô, Lequinho, não tá dando certo aqui, ó. A gente tá colocando área de risco 5, então uma tá dando lá em cima, outra tá dando aqui embaixo. Manda localização aí no ar. Tô indo pra praça, velho. Ô, meu Deus do céu. Essa moto não pinta não, essa desgraça. Vou tentar roubar um carro aqui, ó. Espera aí, aqui na P1. Ah, tá complicado demais. Marca a praça aí pra mim, marca a praça pra mim. Uhum. Marca a praça pra mim, por favor. Tá marcado. Oi? Onde? Área de risco, sim. Eu vou sair daqui agora. Tá, nós se vê lá na praça então. Larga a moto antes de você chegar na praça, larga ela. Boa. Nossa, pipoco pegando, hein? É bom pegar. Gente, aqui morto. O soco tira dano. Nossa, sumiu tudo pra mim. Vou ficar ali atrás da praça. Pra mim também, mano. Você é doido. Já tá cheio de player já, mano. Essas horas, né? Quando você estiver chegando na praça, avisa. Tô dando carona pra um cara aqui, peraí. Olha lá, é o meu Porsche amarelo, mano. Não, deve ter outro, hein? Ah, mas eu não vou conseguir pegar ele, não. Não, o teu já tá preso. O teu foi... Ah, é? 140 mil. Ah, puta que pariu, 140 mil pra tirar a porra do carro. Muito caro, velho. Eu tinha uma moto daquela de 2 milhões no outro jogo lá. Outra, na outra cidade. Rapaz, era. Bora de assalto pra começar a ação. Bora, bora. Vamos. Bora, onde você tá? Tamo aqui na praça, esperando. Vocês têm muitas armas aí? Vocês têm muitas armas? Nada, a gente tá com duas. Até agora, eu acho. Olha, cadê vocês? Tamo na praça. É, o que for comigo tá lascado, viu? Mas vem se encontrar com a gente, vai ficar indo pros lugares, a gente não vai ficar indo atrás de vocês toda hora. Não, fica aí na praça, espera, tem polícia atrás de mim aqui. A gente quer ficar sambando na cidade, tem que a gente ir correndo atrás dele. É, não vai dar pra correr não, velho. Não vai dar pra correr não, vai dar ruim se correr. Correr, os caras vão dar risada de nós. Vão dar um ratão na gente que vai jogar longe. É. Nossa, a cidade tá sumindo. Feia coisa aqui também. Tô com uma dor de cabeça. Cara, aqui também tá quente, viu? Eu tô sem camisa e já tô com calor aqui. Calor da peste. Só o começo do verão. Vou deixar ver enquadrando aqui, rapaz. É
Cadê você, Leque? Tô indo pra praça com um parceiro aqui. Tô aqui te esperando. Tô logo aqui, pô. Aparece aí. Tô aqui, cara. Tá perto do pier? Não, não. Aí, pega o carro aqui. Tá pra onde? Eu tô com 500 mil. Com 500 mil de quê? Eu te encontro em onde, lixo? No pier. Bora geral pro pier, geral pro pier. Bora pro pier. Pier. Geral, geral. Tá com 500 mil já, rapaz. Beleza, tamo indo. 500 mil de quê? Lá no pier do barco, né? Isso. Tamo indo. Muito zaralho na cidade, cara. Meu carro tá com você, né? O carro de quem? Tá com o Luiz. Tô aqui, vamos. Pra parte alta do pier, viu? Toma 1,5 km. Qual a parte alta? A parte de cima, pô, que tá uma gigante, acho que assim, deve flipar. Ah, tô ligado, tô ligado. Chegando já, tô aqui na curva. Opa! Saralho da miséria essa cidade, velho. Boa, meu guri. Esse tem braço, esse tem braço. Agora é hora de nós invadir facção, hein? Bora. Aí é lucro puro. Bora pro final do pico, conversa lá. Tá onde, Luiz? Eu tô aqui no P. Eu tô aqui. Você tá no P? Parte. Eu tenho moto aqui. Ok, carro e moto. Chega. Onde tem um blip aqui? Bora pro final. Tu trocou a roupa, Luiz? Trocou. Ah, tem carro aí, ó. Nossa, se tivesse com a lockpick agora aí, ó. Agora é na hora do lado. Mas dá pra buscar ali. Vou buscar ali, peraí. Ó, oh, cara. O cara aí, tá. Ei, vamos passar um. Tranca os carros aí, tranca os carros. Vai, agora meter marcha agora, tá com quanto aí, Lee? Deu quantos golpes, Lee? Deu quantos golpes, Lee? Deu quantos golpes, Lee? Dois? É. 500 mil já? Deixa eu ver aqui. 470. Poxa, dá pra nós fazer o que agora? Eu tô com bora. 150. Eu tive uma ideia, vai só um com armado. Vai, mata os outros aqui, ó. Ou dois armados. Nós armado. Tem dois revólver, nós tem dois revólver. Dá pra fazer um golpe aqui. Eu tô imune aqui, eu tô imune. Dá pra fazer mais golpe? Tem imune aí? Tem imune de quê? Eu tenho imune de Uzi e 5-7. Manda de 5-5 aqui, ó. Boa porra. Ele tá contigo aí, é? Cadê? Quem é que me pediu? Aqui, ó. Aqui, vamos pra cima. Então, ué, doidão. Também, não? Pior que não. Tô só com duas armas. Mas nós vai invadir, bora, cara. Nós vamos caçar uma favela agora, é? É, bora. Isso. Tem dinheiro pra comprar comida. Pera aí. Fica aí, fica. Boa. Aí, fica aí, fica aí. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Cadê? Levanta o braço aí, pra não mandar pro Sahara. Tira. Manda aí que eu guardo no carro, depois a gente divide tudo, velho. Agora, essa favela a gente tem que sair com lucro. Pronto, tá todo chegou. Mundo sem nada, eu tô com a corda aqui pra levar a turma. Pera aí, pera aí. Eu vou carregando os caras. Vai ter que ir de moto pra. Eu tô novato, não posso resistir. Ô, grande, é, aqui é o quê? Aqui é o quê? Vocês estão esquematizando tudo pra matar geral aí. É nada, pô, a gente é cara do bem. Obrigado. E tu, olha, fala oi. O seguinte. Opa. Levanta as mãos aí, por favor. Por favor, meu bem. Por favor, meu amorzinho. Oi. Aqui é um assalto. I love you. Caro. É, I love you, bebê. É um assalto do amor. É, bebê. Eu tô ocupado. Meus colegas estão tudo aí embaixo, cara. Tu vai querer me assaltar mesmo aí? Aqui é assalto invertido, grande. Fala aí, dá o papo. Quer ganhar ou não quer? Tô aqui em cima, calma aí. Os caras estão me assaltando aqui. Assaltando o quê, retardado? A gente tem arma, tem? Tá brincando com você? Meu Deus.
Dá o papo então, tem que chamar os amiguinhos, cara. Sem que eles estarem matado aqui já, tchau. Medrosinho ele, medrosinho tá com medo. Fala, fala, dá o papo, pô. Fala o quê, meu irmão? Vai embora. Você que veio aqui, rapaz. Não é, doido? Ah, meu Deus do céu. Toma teu rumo. Bora embora, vai, chamar os amigos, chama os amigos. Bora, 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 bora. Pensa, mano, bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Chamar os amigos. Entra aí. Cara doente da desgraça. Ele vem, então nem com arma tava. Ele tá aqui, vem, vem. Acelera. Bora, bora, cadê o carro? Desliga o farol. Bora começar a ação ou não? Aperta H pra desligar o farol. Vai começar a ação ou não? Tem que trocar, tem que pegar a arma. H, aperta H. Eu não tenho arma não, macaco não tem arma não, só Muni. Mais um, aí. Relaxa, nós tá com duas armas, vai com as duas, invade favela e rouba os outros. Tem que ir por trás, subir no carro, pular um muro e boa. É isso, vai invadir qual primeiro, grota? Eu sei invadir umas bem boas, viu? Deixa eu ver se eu ainda lembro qual que era. É, a da grota é a mais fácil, né? Vamos na grota que é ridículo de fácil. Bora na garagem, onde tem uma garagem mais perto. Garagem mais perto aqui, é na esquerda aqui, eu acho. Ó, essa daqui eu sei invadir fácil, também, essa daí que eu marquei. Luiz tá fazendo mais um golpe aqui, ó. Calma aí, deixa eu mostrar pra vocês qual que eu acho muito fácil. Quer ver? Bora na garagem, pera aí, vem aí, garagem. Ó. Garagem aqui de baixo. Não sei se aqui é garagem, velho. Eu vou de Uber, velho. A moto tá fumaçando. A moto tá fumaçando, eu não tenho que ir de reparo. Vou lá no final do pier. Ih, espera aqui do pier, tem golpe aqui pra nós. Que coisa essa moto lá pra não ficar de pé logo. Ixi. Tamo dando a volta aí. Onde vocês estão? Final do pier, vou buscar um carro. Não, mas... No mesmo lugar? Sim, eu preciso dar meus golpes. Lá no pier de novo. Bora, mas... bora. Não vou pagar não, doido. Empolga aqui, macaco. Onde é que tem... É preciso de uma garagem, velho. Cadê vocês, pô? Final do pier. Final do pier? Final do pier. Aqui nós perdemos a moto quebrou. Estão dormindo demais, velho, que a gente tá falando. Alguém tem que puxar um carro na garagem pra nós. Cadê o meu carro? Vocês que estão de doido aí. A minha Ferrari, cadê? Tá com o Luiz. Só tenho ela. Luiz tá no golpe. Manda o do Costa aí puxar a Porsche. A dele tá com multa. Meu carro tá cheio de coisa. Ô Luiz! Tem morro, tá matando o motor. O meu carro tá cheio de coisa, velho. Tem mais um. Alguém quer me levar? Não? Ajuda. Aonde? Tem que pegar um carro primeiro pra nós ficar de pé. Vamos todo mundo pegar uma moto daí. Guarda, acho que é mais tá nem jogo. Pegando. Tá pegando essa porra ou não? Oh, meu Deus. Queimou Deus. De vez aí. Cada um Sufista, com uma moto aí, não é melhor? Não sei, velho. Busca qualquer carro lá pra nós, pelo amor de Deus. Tá na agonia já isso aqui. Carrega eu. Bora buscar meu carro lá. Ah, vamos pegar o carro da Uber. Bora. Cada um pega um. Vamos lá. É, melhor pegar um. Melhor pegar um que vai todo mundo. Tem que ser rápido, velho. Lento. Tem gente que tá dormindo demais aí, que eu tô vendo. A gente falou que tava no final do pi fazendo uns 5 minutos já, sem dormir. Eu preciso ir na garagem pra não... Pra, cheio de munição aqui, velho. A polícia pegar e fodeu. Sei lá, vem, eu tinha que...
Eu não sei nem como é que entra pra essa porra do Uber aqui, velho. Por baixo, tá indo pro lugar errado, eu acho. Não, é por aqui, ó, eu acho. Não era, eu tenho o portão lá embaixo. Ah, então vai pular agora, eu tô rodeando. Achei. Bora pegar um carro depois, todo mundo. Pera aí. Sente, pô. É o que ali? Aí tá aqui no Uber. Ué? Ué? Apertei o interfone lá, daí tem o Uber aqui, ó. Oxi, que desgraça é essa? Vou chamar. Olha o Kilo aí, aqui ó. Bora lá, tem um golpe, tem um para nós. Tinha que desenrolar um carro, velho. Tipo, é foda. É só botar pra H aqui, não coisa não, velho. Já tá. Já tava, sufista. Ó, um carro tem aqui. Alguém tem mais algum? Eu tenho um aqui, mas tô apertando pra H, não tá indo não. Tem que, ó, aperta pra H, retirar, aí bota pra H. Aí nisso tu vai lá e bota pra tirar de novo. Aí tá aqui, ó. 100 mil não pagar. Aí tá dinheiro suficiente. Não, vá, você pega na mesma hora assim, ó. Bota pagar. Aí vai lá e retirar. De... Encosta no muro aí, deixa eu ver se eu consigo subir pulando. Vamos ver, encosta lá pra mim ver se eu consigo pular o muro. Daí eu pego o carro. Uber. Quem que é esse cara? Ô, velho, é só quebrar essa grada aí. Ô, macaco, quebra essa grada aí pra não entrar. Mas acho que não quebra. Essa aí, ó. Bate acho aí. Que não quebra. Forte, forte. Ai, meu Deus. Aí, pô. Amém. Tem o meu carro aqui, essa desgraça. Quero ver você sair daí agora. Você não tem acesso a essa garagem. Ah, o Uber não funciona aqui então. Funcionar, funciona, aqui tem um carro aí fora. Agora é pra sair essa desgraça aqui agora. Demônio, chama a God aí todo mundo. Eu. Chama a God. Não, você não tem ideia. Eu tenho ideia. Não, eu tenho ideia aqui. Ah, é boa. Acorda. Chega aqui no portão que eu carrego. É, rapaz. Sai de perto, sai de perto. Foi pro outro. Sai, cai tudo aí. Aí tu, Luiz. Eu tenho ódio de quem fica dormindo, velho. Puta que pariu. Ih, ué. Tô tentando aliar o carro pra me curar de volta. Aqui onde, cara? Vem aqui no portão da entrada que eu te pego. Tá aqui fora já. Ô, cara, é só pra ser recrutado aí. Tem um bagulho dizendo, velho. Recrutamento. Um boneco parado. Vem aqui, não tem como abrir, não. Vem aqui que eu te pego. Eu vim parar no quinto do inferno desse demônio. Descarrega, Luiz, não precisa subir. Tá vindo todo mundo pra cá. Eu vou ser... Bora ser recrutado pelo Uber, bora ser recrutado essa porra. Só aperta pra iniciar aí. Cadê você? Nem sei onde é que eu tô, no quinto dos infernos aqui. Sumiu! Na desgraça 4 eu tô. Na mecânica eu acho que é onde miséria eu tô. Mas como você foi parar aí? Recrutamento do Uber. Ah, peraí. É, aperta o quê?
Bora, pô. Tu que, cara? Ah, eu voltei. Tô aqui na mecânica também. Tô aqui dentro, velho. Meu Deus do céu, que demônio, besta fera. Você tá dentro da mecânica? Sai desse demônio, velho. Entrei aqui, Lequinho. Você tá muito esperto. Volta aqui, ó. Aqui, Lequinho, não no carro, aqui, ó. Onde? Aqui. Eu tô aqui logo fora da Uber, cadê vocês? Tô aqui dentro do carro. Vocês querem voltar pra Uber lá? É. Clica aí, vai em spawn, Uber, spawn. E iniciar. Estreia. Quero ver. Cadê vocês? Eu tô indo. Voltando pra aqui mesmo lugar. Meu Deus. Vai não, o cara do golpe tem que ir do lado. Aqui do lado onde? Já que eu vou lá. A gente tá perdendo muito tempo. É isso, já passou a hora de assalto, não sei se vocês perceberam. Tá na agonia, eu tô com falta de ar aqui já, véi. O dia inteiro perdendo tempo aqui, véi. Puta que pariu, bora matar, fazer alguma merda. Bora, vambora. Não tá esperando ninguém não, velho. Bora, fechar na Ferrari. Vamos atrás de facção aqui pra roubar. Se quiser pegar a primeira Ferrari aí. Vou ir fazer o esquema do golpe enquanto nós vai tentar roubar aqui, matar os outros. Enrola. Enrola muito não dá não, rapaziada. Saquei esse daqui. Deu. Isso é mata de faca. Tem um cara ali atrás, hein? Vamos nele? Só segue, não. Segue. Só vem. PRF, bora rala, rápido. Surfista, vai na garagem antes. É, pra guardar, eu tô com muita coisa aqui, velho. É nas costas, garagem nas costas. Tô com muita coisa, é, garagem. Pra mim não render isso aqui não, hein. Aqui tá ruim, minha FPS. Ali no meio, Surfista, ali atrás. FPS horrível. Alguém tem que puxar um carro pra guardar essas. Alguém tem que puxar um carro pra guardar essas coisas. Pode ser nesse encosto aqui mesmo. Gente, o hard. É o quê? O rádio. Como é que faz pra se conectar? Não tá aí não. Não sei. Tamo aqui, cara. Adianta, pelo amor de Deus. Ali,
polícia não, Grave. Ah, não é polícia não, poxa. Não, não, não. Olha o carro, tá quebrando. Ferrari. Page Ump. Destranca o carro e aperta Page Ump. Do lado do home. Do lado do home. Onde aumenta a voz. Tô com 10 kits de reparo, velho. Vai, vai andando no costa aí, bora de costa. O santo puxou a Ferrari aí, sei lá. Ô Luiz, tu tá com a Ferrari do surfista ainda? Chupeta, chupeta, guarda aí na mala mais coisa. Tem outro golpe, tá escondido. Pega, manda aí. Aqui. Oi, ei! Vamos, gente! Isso aqui deu de novo. Deu bom, deu bom? Deu. Tô andando no meu carro que tá cheio de coisa, velho. Rapaziada, bora na. Aonde compra carro? A gente não vai lá fazer a parada? Achei. Ah, dá de novo. Bora, pia, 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 concessionária. Não vamos esperar ninguém. Bora. É só olhar no mapa, concessionária. Revista aí, revista aí. Novato, novato, bora, bora, bora. Vocês podem seguir no caminho, velho. Já tô aqui já. 660 na conta. Concessionária, Vilich. Comprar um carro. Concessionária aí perto do pier. Comprar um carro pra guardar essas coisas, velho. Mas não vai ficar andando de Ferrari, é melhor. Um carrinho simplesinho, né? Não, comprar qualquer um só pra guardar mesmo. Onde é que eles estão? Concessionária, chegando no pier. Concessionária que perto do pier. E o cara fez o que, Luiz? Tá lá aqui, Luiz? Muito longe, você tem que chegar aí, 5 minutos. Eu te sinto, mas fica Comprei um costo. Só mais um comprou um corpo. Comprei, vou guardar coisa nele. Ah, tô trancado esse carro aqui. Chegar no pia já, já. Na loja. Fechou. Já vamos invadir lá o bagulho lá. Já, Fábio. Doido.
Estamos aqui no estacionamento esperando. Aí, ó. Tô guardando coisa aqui na mala. Tá guardando, já. Tá guardando. Tá quase. E aí, rapaziada? E aí, meu trota? Não, deixa aí essas coisas. Só guardar ali, cara. Tenta roubar algum carro aí. Não, deixa aí. Deixa aí, deixa aí. Compre o Corsa ali pra guardar coisa. Compre o Corsa pra guardar coisa. Ferrari, Ferrari. Se tiver lugar. Quer que eu marque? Eu vou marcar um lugar deles lá também. Marca lá. Marca no... Quer aqui? Quer comprar carro dele? Quer comprar carro? Sim, que vai. Ah, abriu. Parece que entrou agora. Cadê vocês? Ah, eu vou marcar no carro aí. Vai com. Vem tudo pro cantinho aqui, véi. Meu Deus, mas tá foda hoje, cadê? Tá na loja? Não, a gente tá aqui na concessionária, cara. Vem que eu vou marcar no carro de vocês no caminho. Aqui, ó, nós tá aqui, um do lado do outro aqui. Puxa teu carro, cara, cadê teu carro? Vai lá, vai lá, vai lá. Meu Deus, esse cara é muito... Aí, marca aí, marca aí, Switch. Deixa eu marcar, vou marcar no teu. Bom, deixa. Ah, eu confundi, que ele falou pra vir de Ferrari, depois mudou. É, vai de Ferrari, tanto faz, o carro mais rápido. Não tem véio. Ferrari, abre aí. Aí, eu vou marcar. Bom, o teu já tá marcado, né, Lequinho? Entra aí, entra aí. Tá, tá, tá. Entra no passageiro lá. É aquela facção lá embaixo, lá, Switch. É. Tem como invadir pelo rio. Na cidade tem que ter também. É lá que eu ganho meu ganha-pão. Tamo ralando já. Bora. Quase com mais do Luiz, velho. Entra aí, Luiz, entra aí. Lá, mano. A gente vai fazer ação agora, bora pra ação. Vai, direto ação. Quem ficou, ficou. Bora só com um, velho. Bora só com uma arma mesmo. Beleza, só para lá e me espera. Tem que ir pelo rio. É um randola lixo, mano. Tem que passar um kit aqui no carro aí. Pera aí. Meu Deus. Eu vou indo pra lá que eu sou devagar. Vai. Vou passar um kit aqui, é. Nem arma a gente tem mesmo, tô não dá nada. Quem vai com a arma na mão? Vocês não querem comprar? É pra comprar arma também. Eu não posso revistar. Mas bora tentar ir com uma só. Qualquer coisa a gente... Quem tiver com a arma aqui, tem. Qualquer coisa a gente morrer... É seco, né? Não tem como chamar médico não, acho. Dentro da favela dos outros. Dentro da favela dos outros ainda. Tem que pegar os caras bobeando lá, dormindo, vai ter chumbo. É, de costas, tem que jogar de costas. Tem que ser só um também. Não tava vendo o mapa aqui. Agora não. Manhã todinha, velho, enrolação da miséria, desde 10 horas da manhã. Verdade. Carro que não faz frio. Você viu? Não, e o Lequinha ainda vai lá e me compra outro igual ainda, meu Deus. Tamo chegando já, chegaram? Tamo a 1 km. Tá a 2. Já eles vão passar, gente. O FPS tá em 20, velho.
quantidade de lixo da porra, véi. Estamos chegando. Vai estar com pouca vida aqui, eu e Luiz, mas tá de boa, bora assim mesmo. Ah, nós tá indo por cima aqui, vocês. É, tô aqui já. Chegamos, vocês estão embaixo ou em cima? Eu vou te mandar a localização aí. Manda aí, manda aí. Ah, peraí, peraí, estão aqui. Volta, volta, volta. Ah, tô vendo. É por aqui, Sufista? Vamos encostar aqui e pular por cima. E pra voltar depois? Arma, pô. Dá pra nós comprar arma. Não, que comprar arma o quê, Luiz? Tá doido? Ah, Sufista, vou colocar aqui. Não sobe, peraí. Pega embalo, Sufista. Ele tem que o farol, ele tem que o carro depois. Tem que pegar a arma aqui no porta-mala. Quem vai com o revólver? Ah, não tá dando aqui? Tá dando não? Esse aqui é mais alto, tá? Não, então vamos lá na frente, lá na frente. Acho lá que na tem frente que pular aqui não. Tem mais lá na frente, é perto do túnel lá. Deixa eu pular aqui. Vem aí. Vem, Luiz, vem, Luiz, vem, Luiz, vem, Luiz. Vai lá na frente. Lá no túnel, bem no túnel lá. E tem com o farol, Sufista. Não é eu que tô dirigindo. Dá pra gente ir por não cima aqui, eu acho. É, é aí mesmo. Aqui, ó. Bota o carro aqui, vem cá, vem cá. E vai com a arma. Sufista, Sufista, é com a arma. Ah, tá no modo novato. E vai com a arma, velho. Alguém tem que revistar. Meu Deus do céu, como que eu fazia? Ai, ai. Esse morro aqui tá mais enjambrado, tá mais difícil do que o outro. Falando baixo. Meu Deus do céu. Eu acho que vai ter que vir com o carro aqui. Que desgraça, velho. Mano, tá tão perto, porém tão longe. Facção Rio do Demônio vai invadir. Porra, acho que a gente vai ter que ir na grota mesmo. É a grota que eu invado pelo rio. Mas esse daqui eu já invadi também. Então, aqui é perfeito pra pegar os caras, mas tem que subir no telhado. Não dá pra tentar subir no morro aqui de carro? Tem parede invisível nessa do... Tá o carro aqui nessa pontinha aqui, sobe. Bora sim, bora, bora sim, bora. Parede invisível ao redor do morro todinho. Nossa. O médico é de cara aqui. É aqui pelo rio, ó. Morreu ali. Que rio, cara! Ah, fecharam tudo. Bora sim, bora, véi. Bora, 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 bora. Tô voltando aí, tô voltando aí. Mano, essa cidade aqui é diferente. Na outra é livre aqui, ó. Na outra você entra direto. Hospital, hospital, bora. Hospital? Espera, espera, teu carro tá fumaçando, passa aqui. Tipo hospital? É, é. Olha aqui que tá aqui a minha mão. Oh. Tô com carro quatro portas, viu? Tem carro quatro portas, Luiz? Comprei carro quatro portas. É bom? Você sabe onde que fica a grota aqui? Sei, sei, sei. Então vamos lá que lá eu sei. Lá não tem. Perdeu, nós tava pescando. Bora no hospital, velho. Tô quase morrendo aí, Luiz. Agora é 10 mil, velho. Mas como vocês estão quase morrendo? Não sei também.
Essa desgraça. Era pra ter dado pra entrar facinho. Bora, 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 hospital, hospital, hospital. Já vai indo pro hospital. Tá, deixa eu marcar aqui, peraí. Cara, é lá no quinto dos infernos, velho. É hoje, é hoje. Tá difícil, hein, meu amigo. Farmácia 3. Farmácia? Farmácia 3? Isso aí, só me seguir aqui, ó, vem. Ah, eu vou marcar no GPS que me agarra. A pista aqui onde nós tava, cara. Aí. Farmácia. Tamo indo já pra farmácia 3, aí. Tô indo lá, farmácia 3. Coloca o cinto. Eu não confio muito na minha boleia.